Olá amigos, bem-vindos de volta. Nós estamos falando sobre a prática do sexo anal da forma mais segura possível. No vídeo anterior eu falei sobre a preparação para o sexo anal. Se você não assistiu, se inscreva no canal e assista. E eu falei também que não existe a prática 100% segura. Isso porque só de ter uma interação entre duas pessoas já existe a possibilidade de transmissão de algumas doenças, como a gente viu do coronavírus. Mas tem muita coisa que a gente pode fazer para diminuir o risco. Tanto de transmissão de doenças como de traumas naquela região. Então hoje nós vamos falar sobre a prática do sexo anal em si, como que pode ser feito da forma mais segura. Olá, eu sou o Dr. Marcelo Terneck, Se, se inscreveu no canal, se inscreve. Então vamos lá. A prática do sexo anal da forma mais segura possível. Como eu falei, inicialmente preservativo. Isso deve ser usado sempre, mesmo que seja entre parceiros que já se conhecem, que já têm convivência. Isso porque vai diminuir o risco de transmissão de doenças, que pode acontecer tanto doenças sexualmente transmissíveis como outras doenças, e também para diminuir o risco, por exemplo, de infecções urinárias, porque a uretra no homem ela é uma uretra praticamente estéreo só o finalzinho dela que é contaminado. E com isso leva a uma contaminação muito maior, aumentando o risco de infecção urinária. Outra questão, na prática do sexo anal de forma mais segura. Uma vez que tenha acontecido a penetração no ânus, não deve realizar a penetração na vagina e nem fazer sexo oral, porque a região do reto é uma região muito contaminada e está levando uma contaminação para essas regiões. Então não pode, se for fazer no mesmo ânus, que interromper, fazer toda uma higienização para depois fazer esse tipo de prática. Próxima questão. Como eu falei no vídeo anterior, tem que ter um relaxamento. A musculatura do ânus ela é uma musculatura que fica contraída durante todo o tempo para evitar a perda de fezes. Então, quando for fazer uma penetração ali, tem que fazer um relaxamento antes. Então, antes de começar, tem que fazer um toque e relaxar aquela musculatura um toque com o dedo. Faz uma lubrificação e, com cuidado, fazer um relaxamento daquela musculatura. Lembra que nada brusco naquela região vai ser bom. Vai machucar a musculatura do ânus e pode levar a lesões. Depois, quando for fazer a introdução do pênis, uma coisa importante é: o pênis, em geral, é mais calibroso do que a passagem das fezes comuns. Isso pode levar a trauma naquela região. Então tem que ter paciência, introdução com calma. Na região, aos poucos, e sempre recebendo um feedback da pessoa que está sendo penetrada. Por quê? Não é para causar dor. Se tiver causando dor, é porque está machucando a região. Então, gente, muita calma e lembra: consentimento, só fazer com quem quer, a pessoa tem que estar disposta a fazer. Outra questão na prática do sexo anal mais segura seria movimentos lentos. Lembra que aquela é uma região mais frágil do que a vagina. Eu já até falei num outro vídeo, coloquei imagens. A mucosa da vagina é uma mucosa mais espessa, mais preparada para um ato sexual. A região do ânus é uma mucosa mais fina e mais vascularizada. Isso pode levar a lesões, sangramentos, fissuras anais, tromboses hemorroidárias. Então tem que tomar todo cuidado, fazer movimentos lentos e para evitar trauma naquela região. Próxima questão da prática do sexo anal, e essa é fundamental é a lubrificação. A região da vagina, ela já tem uma lubrificação natural. A região do ânus não. Então, se tentar fazer sem a lubrificação, vai levar a trauma naquela região, vai romper a mucosa, pode machucar, causar fissuras, tromboses e vai causar dor. Então, para se fazer de uma forma segura e que a pessoa tenha uma experiência positiva, tem que usar lubrificação abundante. Uma questão sobre os lubrificantes que devem ser usados na prática do sexo anal é lubrificante à base de água. Eu já fiz um vídeo até falando sobre isso. Os lubrificantes à base de petróleo, eles podem ser irritativos para o reto e também podem corroer o material do preservativo. Então sempre à base de água. Gente, uma coisa muito importante de se falar é não use cremes anestésicos como lubrificante. Primeiro porque vai tirar a sensação, imagino que quem está tendo a relação Quer ter alguma sensação e também porque se houver trauma, a pessoa não vai sentir dor e aquilo ali vai continuar machucando. Então depois, se tiver algum problema, vai ser um problema muito mais sério. Então não deve usar anestésico como lubrificante. Uma outra questão, gente, se a pessoa sentiu dor, machucou, está sangrando, tem que interromper, não deve continuar o ato. Não espera terminar para depois olhar, não. Interrompe porque está machucando aquela região. Se houve algum tipo de trauma na região, se está com dor tá com sangramento, tá com algum inchaço, gente, isso é importante que seja avaliado. Então procure depois um proctologista para ver se tem que fazer alguma coisa, se é uma fissura anal, uma trombose hemorroidária. Bem, basicamente são essas questões envolvidas na prática do sexo anal mais seguro. Lembra, gente, cuidado, lubrificação, preservativo tudo para ter uma experiência positiva. Eu acho que ninguém faz isso para sentir dor. Então faça com cuidado e lembra, consentimento do parceiro. Só faça com quem quer. Espero que os vídeos tenham ajudado. Lembre de se inscrever no canal e de curtir os vídeos. Um grande abraço.